Fala, meus queridos, mais um episódio de Wulong Fallen Dynasty. Hoje um guia, a gente vai desmirilhar o primeiro mapa, tá? Se você não viu os outros vídeos, eu vou deixar a playlist aí pra você ver como você pega essa armadura que eu tô, por exemplo, que ela é legal pra você usar aqui, a lança, mas tem outra mais importante que a gente vai usar aqui nesse mapa, que é praticamente o primeiro mapa depois da demo do jogo. Aparentemente teve uma demo mais antiga que o pessoal jogou nesse mapa, e o que deixa esse mapa muito fácil é que você tem dois companions, né? Dois companions fixos. Na verdade, todo mapa você pode ter dois companions, mas é que nesse você tem fixo, não muda, né? Tá sempre o Guan Yu e o Zhang Fei. Então, assim, ele é um mapa tranquilo, mas eu vou ensinar, porque tem uma bandeira aqui meio escondidinha, então a gente vai dar aquela desmirilhada no mapa, aquele hardcorezão. Eu vou facilitar a boss fight também, porque você vai ter que passar dela algumas vezes, então é melhor se você facilitar a boss fight, certo? E aí, se você quiser ver mais vídeo Wulong, comenta aí, deixa o seu like. Na verdade, eu preciso do apoio de vocês, o feedback desses vídeos está muito ruim mesmo, então talvez eu não faça de tudo, porque tá ruim, eu não posso, o YouTube me pune se eu fico postando vídeos ruins. Então, se você quiser mais, é muito importante que você deixe o like, que você comente e, se possível, que você compartilhe esse vídeo, tá? Porque eu não posso ficar insistindo em jogo que não dá bom. Eu tô adorando, eu vou jogar, eu tô bom no jogo, tá? Honestamente, humildemente, tô bom no jogo, então eu acho que eu tenho conteúdo pra agregar. Mas, enfim, né? Eu acabei recebendo muito em cima da hora também. Bom, chega de chorar, vamos jogar, né? Você começa aqui, as cutscenes são bem legais, como vocês sabem, como eu já passei do mapa, a gente vai só segui-las. Eu não peguei nível 10 com os dois ainda, mas é aquilo, é o esquema do mapa. Principalmente se você tiver com dificuldade, é importante que você aprenda o esqueminha, né? Bom, aqui o jogo vai te ensinar uma mecânica muito importante, que é a mecânica dos bruxos, né? Então, sempre que você tiver um bruxo ali, ó, o ideal é que você mate ele rápido, tá? Mas, no caso, esse bruxo, ele não está bufando ninguém. Esse bruxo, ele vai ser combativo, né? Então, deixa eu... Deixa eu matar esse cara, gastei flash demais. Deixa eu provocar aquele bruxo, porque eu já vou ensinar vocês a counterar esse bruxo. Magia de fogo, não tem o que fazer, só esquivar. O negócio dele é a magia vermelha, ó. Atirou o bagulhão vermelho, esquiva pra cima dela, que você vai atirar nele de volta e ele vai morrer, tá? Caso você entre numa briga com um bruxo e esteja dificultando sua vida, não é muito difícil. É só esperar e counterar a magia dele. Se você tiver acesso a ele rápido, mata ele, tá? É importante também você matar o bruxo antes de você avançar nas missões, porque você vai ter algumas dificuldades, tá? O mapa, ele tem algumas rotaçõezinhas meio chatinhas, então eu vou ensinar o caminho mais longo, mas é pra você pegar meio que tudo, pra você não deixar a coisa pra trás, tá? Primeiro de tudo, você vai descer. Vamos fazer o caminho do rio pra gente não ter que voltar aqui depois. Opa, vou tomar, hein? Mamei um tapa ali, besta. Beleza, primeiro de tudo, você vai vir aqui, vai matar esse cara. Tem dois malucos aqui no cantinho. É dois ou um só? Um só. Vamos já matar esse bobo aqui também. Acho que dois ali pra frente. Mais um baúzinho. É importante farmar, né? Ó, aço, material pra você upar as armas. É sempre legal acumular. Saquear. Por que eu vou fazer o caminho do rio? Porque eu já perdi essa bandeira uma vez e deu mó trabalho pra achar ela depois. Da primeira vez que eu gerei o mapa, eu fiz todas. Da segunda, eu fiquei com dificuldade de achar essa aqui. Vai ter aqueles dois bobos ali. Você pode antecipar a briga com um. Lembra, você tem dois com penas agora, né? Ô, caralho, tô jogando mal. Jogar e falar diferencia muito, né? Nossa senhora. Mano, mas é muito fácil, porque ter dois companions é muito broken. Nossa senhora. Pior que eles são legais, eles dão item. Então, tipo, até dispensar eles não é tão... não é uma boa ideia, porque... eles... você upar o vínculo com eles vai dar armadura, né? Então, tipo assim, ah, quero mais dificuldade, vou dispensar eles. Mas pelo menos tem que ter pego nível 10, tá ligado? Enfim, com uma ideia facilitar também, né? Beleza. Vamos... mas pior que eu tô... opa, bruxo primeiro. O bruxo normalmente alguma sequência de ataque básico ali no quadrado já vai levar ele. Quadrado ou X se você estiver no Xbox, né? Perdão, gente. Eu vou sempre tentar lembrar. Beleza, essa bandeira aqui, ela é meio chata, ela tá sozinha, isolada. Então é legal que você faça ela, tá? Mas quando você começar o mapa, você vai ver que ele tem várias rotas. Essas pontes são um labirinto do cacete. Inclusive, se eu me perder nesse vídeo, eu já peço desculpas. Se você deixar meu vídeo aí do seu ladinho, você não vai ter dificuldades. Caso você queira evitar as lutas, ó, manda o comando dos seus caras. Eles vão já limpar ali um pouquinho a treta. E você chega e só finaliza a luta, né? Aliás, próximo vídeo, se tudo der certo, eu vou estar com outra arma já, tá? Porque eu tô jogando só de lança. E eu quero já estar com outras armas no próximo vídeo. Apesar que eu vou liberar as lanças, né, primeiro. Mas enfim, é que o próximo personagem tem uma arma muito louca. Beleza, vocês viram o caminho que eu fiz, né? O caminhão básico ali, eu desci o rio inteiro. Depois agora, né, por aquela portinha ali foi onde eu desci. Fiz o final do rio e agora eu tô subindo, tá? Depois que você subir por aqui, dá essa luteadinha, libera essa bandeira. Certo? E vamos avançar. Eu não vou descansar pros bichos não spawnar. Beleza, vai ter esse carinha aqui de cima.
Ah, uma coisa, deixei passar. A ferreira fica escondida aqui, ó. Quase deixei passar, né? A ferreira tá aqui, tá, ó. A princípio você não vai ter muita coisa pra fazer com ela, mas a ferreira tá aqui, você viu, ó. Subindo a rampinha, ela fica escondidinha nesse canto aqui, malandra, né? Beleza. O caminho que você vai fazer no final das contas vai ser esse caminho que tá passando embaixo de mim aqui na ponte, tá? E daqui de cima você já consegue antecipar, por exemplo, este maguinho aqui. Ele é meio chatinho, né? Então já vamos pegar ele, ó. Já que ele já dá aquele negócio. Ah, eu preciso pegar a flecha. Não, tudo bem, depois eu pego. Ó, isso aqui é bem importante. Porque ali, ó, vocês estão vendo? Esses caras, quando eles estão vermelhos, eles estão bufados, tá? Então todos eles estão bufados e o mago que está bufando eles está ali. Então lembre-se sempre de, caso você veja inimigo bufadinho, você vai ter que procurar o maguinho. Deixa eu esperar ele ficar paradinho. Foi. E vamos agora sim comprar a briga com esses caras, vai facilitar. Porque tem bastante, né? Então o que eu vou fazer, ó? Eu já vou, por exemplo, mandar o Guan Yu naquele cara ali. Vou matar esses dois bobos daqui. E agora a gente foca nele, né? Deixa eu oferecer um pote aqui, vai. Não deu tempo. Cadê a mãe? Beleza. Aqui já vai ter um espaço de bandeira, né? Já, deixa eu matar esse cara aqui antes. Aqui vai ter alguns itenzinhos perdidos aqui também. Até o momento, sem muito segredo, né? Ó, se vocês verem ali, ó, vocês já vão reconhecer. Foi aquele caminho que eu fiz, desci o rio, fiz aquele lado de lá. E aquela ponte que eu acabei de passar em cima e eu antecipei aquele mago, certo? Eu vou fazer, obviamente, todas as bandeiras, né? Acho que é importante isso aqui. Eu perder meu tempo procurando essas bandeiras do cacete e você economizar seu tempo não procurando essas bandeiras. Que ajuda bastante também, é um pouco de completionist do game, né, e tal. Beleza, mano. Marcamos aqui, tem um lootzinho, tananã. Você pode passar aqui por baixo, ou você pode dar a volta por cima, subir ali, né? Fazer todo aquele caminho de cima, enfim, dessa ponte, pegar esses caras aqui de cima, tá? É mais só pra você se sentir inteligente mesmo em cima desses bobos aqui, né? Beleza, vai ter uns zumbizinhos aqui na frente, tem item pra você lootear aqui e bastante zumbi. Eu vou dar um grau nesses zumbis aqui, que rapidinho a gente finaliza eles. Lootear o bruxo. Legal também, porque tem sete de bruxo, né? Ó, ó aqui, ó, o bobão, ó, dormindo. Tem um aqui nesse canto. Tem item pra você pegar aqui nesse canto. Eu recomendo sempre você ir farmando, tá? Isso aqui depois vira material de melhoria. Às vezes você vai encontrar uns itens com nível melhor e tudo mais, tá? É uns bichos meio fáceis de matar também, né? Não tem muito caô. Vamos seguir por aqui. Beleza. Isso aqui me quebrou a cabeça num nível. Eu já vou mostrar o porquê. Pera aí. Porque é o seguinte, você vai chegar aqui em cima dessa ponte. Acho que é essa ponte aqui, pra ter certeza. É essa ponte, mano. E pra entender a volta que esse negócio ali me fez dar, porque ó, eu acabei de passar aqui embaixo. E aí eu passei ali. E lá no fundo, quando vocês perceberem, vai ter bandeira ali. E eu não sabia chegar naquele... É aquela ali em cima, ó. Eu vi aquela bandeira, velho, e eu me perdi muito nesse mapa, que ele é muito labirinto. Mas se você seguir o caminho que eu tô fazendo, não tem muito segredo, tá? Por aqui... Aqui não, beleza, é aqui mesmo na pontezinha. Eu não quero me perder, eu já fiz aqui quatro vezes, mas eu me perco. Eu vi um pessoal com medo de enfrentar aquele bicho ali, né? Porque o jogo meio que te dá um preview, né? Tipo assim, ó, o bicho tá ali, hein? Tem que ficar ligeiro. Mas ele é bem facinho, tá? O que que eu recomendo? Ó, chega mais ou menos aqui perto. Ele vai pular em você. E aí você já dá aquela afastada. Seus amigos já vão cuidar dele, ó. Ah, não cuidaram, filhas da mãe. Vou ter que... Não acredito. Cacete. Pera aí, eu volto lá em cima. Juro pra vocês, todas as outras vezes funcionou. Bem agora não quer funcionar. Vai, pula em mim, filho. Ai, não vai nem pular agora. Ah, se revoltou. Tá rebelde. Ai, meu parceiro. Vamos brigar, vai. Ele não é tão difícil não, tá? Mas o esquema é... Só ter paciência. Seus amigos praticamente vão acabar com ele, né? Se você ver esse caminho que eu fiz, ó. Seus amigos já estão em nível pra bater nele, tá ligado? Esse bicho aqui, ele mais assusta do que ele é difícil mesmo. Olha, tem pack bonitinho. Apanhei bastante, tá? Dá pra ganhar dele sem tomar hit aqui nenhum. Beleza, o importante dele é que ele tem uma bandeirinha. Você vai fazer a subidinha por aqui, onde ele tava. Tem itemzinho pra você lootear por aqui. E se não me engano, tem uma escada pra chutar ali, ó. É, tem uma escadinha pra chutar aqui, tá? Isso aqui, na verdade, como eu já tô fazendo a limpa do mapa, você não vai usar. Mas algumas vezes me ajudou, porque teve as vezes que eu esqueci de fazer a limpa, né? Então, pra voltar aquilo ali é um atalho interessante, né? O jogo podia ter um fast travelzinho. Vocês podem ver, tem um caminho aqui, né? Que eu vou mostrar pra vocês já. Ah, esse bruxo dá pra matar ele de longe também, tá?
Dá pra matar ele ainda de antes, mas tudo bem. Aqui vai ter um zumbi. E qual que é? Aquele bruxo não que ele seria difícil, mas é quando comba ele esse zumbi aqui. Porque qual que é o negócio? O jogo da primeira vez, né? Ele vai te surpreender. Esse zumbi vai levantar, você vai focar no zumbi e aquele filho da mãe ali vai te bater. Falando em filho da mãe vai te bater, a gente vai seguir por aqui. Pegar esse loot e vai subir aqui. Se liga. Isso aqui é um dos segredinhos. Então você vê, né, ó. É, matou o tigre, passou por aquele caminho, matou o bruxo daqui de cima, subiu nesse caminho onde estava o bruxo, você vai atravessar e vai ter uma bandeirola escondida aqui, ó. E foi aquela bandeira ali que me bugou a cabeça, ó. Aquela bandeira ali, bicho. O que ela me deixou perdido, depois eu vou mostrar pra vocês o porquê. Beleza. E é bom garantir as bandeirinhas, né? Pra você fazer o 100% do mapa. Voltamos, vamos subir o nosso caminho. Aqui tem zumbis. É, o jogo faz muito isso, ó. Olha agora. Ele tá um zumbi ali na minha cara, né? Aí você fala, ah, vou pegar esse zumbi de surpresa, né? Aí quando você chega no zumbi, ó, um outro zumbi tá ali, ó, preparando um ataque, ó. Se ligou? Filha da mãe, né? Agora aqui, pra mim, é o maior segredinho desse mapa, tá? Qual que é o negócio desse mapa? Vai ter mais dois zumbis aqui embaixo. Ô, cacete. Tô meio atrapalhado, quero fazer rápido. Seguinte, você vai passar por ali. E vai ter essa plataforma aqui, né? Quando você subir aqui, claramente você vai ver que ali vai ter um boss, né? Não, não tem muito segredo aqui. Tem cara de arena de boss. Você vai passar pela esquerdinha dessa arena. Esse é o único boss que você vai estar muito abaixo do nível dele, tá? Então você... Assim, se você quiser o desafio, vai fundo. Mas não precisa matar ele agora. Passa pelo cantinho, sobe aqui e... Nossa, spawnei ele? Não era pra ter spawnado ele. Se eu spawnei ele, eu fiz cagada, mas tudo bem. E coloca a bandeira. Certo? É, spawnei o bicho, ó. Aquele é o bicho que tem aqui, tá? Ele, se não me engano, ele é nível 19 ou 20. Dá pra matar? Dá. Já matei? Já. Mas não precisa, tá? E eu vou explicar o porquê depois. Eu não vou nem conseguir cravar ele pra mostrar o nível pra vocês, ó. Desceu por aqui. Ai, cagada. Passa por aqui. Pula aqui, ó. Você não precisa lutar com ele, tá vendo, ó? Você faz todo o caminho de baixo de volta. E não lute com ele. Ele é nível 19 ou 20. Não tenho certeza. Deixa eu ver se eu vou de algum ângulo eu consigo cravar. Não vou conseguir, né? 18, tá vendo? E você, até aqui, se você fez tudo que eu fiz, você vai estar ali nível 12 de moral, né? Você até consegue vir aqui, pegar esse item, nananã. Ignora esse bicho por enquanto, mas a gente não vai deixar ele pra trás, tá? Você vai lutar com ele na hora certa só. Vamos continuar avançando. Vai vir essa horda de zumbi que vai sair aqui do chão, né? Normalmente eles não caem não, viu? Tomar cuidado pra não cair. Se você cair aqui, você fica com a vida zerada, né? Aí você vai ter que usar o frasco do dragão aí pra se recuperar. Beleza. Vai ter um grandão ali. Esses grandão, às vezes, eles enchem um pouco o saco. Então, o que eu costumo fazer? Eu mando meus amigos baterem nele, tá? Eles vão comprar essa briga aqui por mim. E você vai virar aqui na esquerda de uma vez, ó. E vai matar aquele bruxo ali, ó. Porque, mais uma vez, o jogo faz essa malandragem de te distrair com um negócio e colocar outro pra te bater, tá? Nossa, eu tinha ataque furtivo pra dar nele. Opa. Se ligou? O jogo faz isso. E aqui atrás desse grandão vai ter mais uma banderola. Então você manda seus colegas atacarem ele, você vira à esquerda e mata. Ah, tô jogando sem colegas, Patife. Passa furtivinho, mata esse mago antes de brigar com ele, porque senão vai te encher o saco essa lutinha daqui. Certo? Seguimos descendo. Beleza, aqui tem uns zumbis caídos, né? Então você vai matar eles o mais rápido possível. Tem muito segredo. Não, tem bastante zumbi caído, tá vendo? Dá pra dar um grauzinho neles. Nem vou oferecer o cálice ali, não. Tem mais um aqui no chão. Esse levantou. Beleza. Avançamos. Passa pela berolinha. É aqui, não é aqui ainda. Calma. Beleza. Aqui tem um cara escondido aqui atrás, ó. O jogo é cheio disso, mano. É engraçado demais, mano. Beleza. Mais um ali. Aqui você pode pegar esse treco. Se você quiser esperar aquele cara ele vir aqui pra você finalizar ele de primeira, eu, no caso, vou encarar aqui porque eu sou doido mesmo. Porque o bicho é fácil, né? Ok, pode subir essa escada. Beleza, aqui vai ter um cara, ó. Ó que malandragem. Deixa eu esquecer disso, mano. Esse mapa é cheio disso, cara. Porque o mapa é muito fácil. Acho que o único jeito de você morrer é você cair nessas armadilhas aqui. Aqui tem um negócio que tem que ficar um pouco ligeiro, né? Primeiro de tudo que vocês podem ver que é o espaço da bandeira que eu queria chegar desde o começo, né? Que foi o que me bugou a mente, eu fiquei tentando achar. Mano, burrice, você segue o caminho, o jogo vai te mostrar. Daqui de cima tem esqueminha, tá? Esse esqueminha é bom. Ali embaixo você vai ver um daqueles tigrão. Tem dois desses tigrão. Esse aqui é nível 19, como vocês podem ver, tá?
E o próximo, a gente tá nível 15, então ainda não é o momento da gente enfrentar os tigrão. Então você vai continuar descendo por aqui. Tem dois, aqui embaixo vai ter outro tigrão, se não me engano. Deixa eu ver se ele mostra daqui, não vai dar pra ver. Por aqui ele tem outro tigrão, a gente já vai ver outro tigrão. Você vai passar aqui por cima, vai ter um acampamentinho de buenas aqui pra você enfrentar. Deixa eu passar aqui pelo fundo, pegar esse treco. Acho que tem inimigo nesse acampamentinho, não tem. Beleza, e aí tem o ursinho. O pessoal não entendeu esses demônios aqui, mas resumidamente você vai trocar um item de raridade, de acordo com a raridade dele, e ele vai te dar um acessório daquela raridade. Pelo menos todas as vezes foi assim. Então você vai no inventário, você vai, por exemplo, eu gosto de pegar aqui, sei lá, arma. Vou pegar uma arma, vou organizar elas por raridade, pressionando o analógico direito. Eu vou subir lá e vou pegar as minhas mais raras. Tem a lança, o porrete de madeira branco e a espada ritualística. A espada eu vou guardar ela, que eu gosto dela. Apesar que esse porrete me ajudaria em determinado momento, mas eu caguei, eu vou largar esse porrete perto do bicho. E ele vai comer o porrete, ó. Ele fica me olhando, olha que bonitinho. Aí ele vai comer. E ele vai resumidamente substituir o seu item por um acessório, tá? Viu, ó, ele deu um gancho de cinto, 4 estrelas, tá bom? Em resumo é isso que esse bicho vai fazer. Aqui na sua frente vai ter tigre, tá? Se você ver aqui, ó. Vai ter tigre, vai ter... Ó, tá vendo? Esse não é o mesmo tigre. Lembra aquele tigre era nível 19? Esse aqui é nível 17. São tigres diferentes. São dois tigres tristes, tá? Você... Não sei o que eu falei. Vai ignorar eles. Aqui, você vai andar com cuidadinho. Tá vendo que esse cara tá bufado? Aquele ali também? Esse aqui, se ele vier pra cima de mim, a gente mata ele. Mas acho que ele não vai vir, não. Vai sim. Fila da mão. Deixa ele vir. Sempre chato matar os caras bufadinhos. Olha quem tá bufando eles ali, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Aô, velho. Tiramos o buff. Pode chegar na suridininha. E... Vral. Tá? E vral. Como eu falei pra vocês, e vral. Certo? Segue por aqui, vai ter um itemzinho nesse mano. E ali tá o tigre. E aqui tem o outro tigre, ó. Dois tigres tristes, tá bom? Ainda não vamos enfrentar os tigres tristes. A gente vai se pular por aqui. Deixa eu passar aqui por trás. 3 bruxos e um ali, ó. Tá vendo, ó? O maluquinho tá stunado. Os bruxos estão tudo ali tunando ele. Então o que a gente vai fazer? Mais uma vez, vamos utilizar nossos amigos. Vou mandar os dois ali. Enquanto isso, eu vou dando a volta por aqui e vou matando os velhos. E acabou o buff dele. Além de tudo, eu ainda tô furtivo, né? Então, ó, nem precisou, meus amigos mataram ele, porque sem buff o bicho serve de nada, né? E beleza, e aqui você tem uma bandeirinha, e aqui é um atalhozinho também. Se você não quiser enfrentar os tigres, você passa por aqui, tá? Mas o que eu vou recomendar é que você, sim, de fato, enfrente os tigres, tá? Porque é importante ganhar o nível deles. Eu não lembro se tem bandeira ali, pra ser honesto. Não, acho que não, acabou as bandeiras já do mapa. Mas volte e enfrente os tigres, tá? Tem alguns segredinhos. Você pode voltar naquela ponte e matar os tigres sem nem precisar dar a cara, tá? No caso aqui, ó, vocês estão vendo aquele tigre e tal. O que eu vou fazer? Eu vou surpreender os tigres. Como que a gente vai fazer isso? Eu vou desovar esse tigre aqui rapidão, mano. Você pode fazer uma estratégia, jogar magias e tal, mas eu honestamente acho que nem precisa, mano. Não vai ser tão difícil assim, não. Eu fiz alguma cagada aqui, algum comando errado, mas tudo bem. Deu jogar um poisonzinho. Os bobos não vieram, né? Me deixaram sozinho pra 2 tigres. Vai ser uma beleza essa luta aqui. O negócio chama facilitando, né? Eu vou sofrer agora pra matar o tigre. Beleza, foi o primeiro tigre. O segundo tigre eu vou mandar os bobos, porque os bobos decidiram que não vão lutar. Um jeito bem fácil de matar esse tigre é você manda os bobos e você dá uma canseira no tigre de pelas magias, né, ó. Ele sofre bastante efeito, eu tô usando bastante a escola do metal aqui, né, que é os envenenamentos, ó. Ó o estado do tigre já. Eu vou até oferecer um frasco aqui que vai ser fácil. E deixa os caras arregaçar o tigre, tá bom? Beleza, mais um mortinho. Guan Yu tá de pé, beleza, geral de pé. 2 tigres mortos, avançaremos. Vocês lembram que tinha um atalhinho ali por cima, né? Mas a gente vai ignorar esses bichos que são bem fáceis de matar também. A primeira vez que eu vi esses bichos eu fiquei em choque. Falei, nossa, vai ser muito difícil, mano. Bicho é muito fácil de matar, tá? E aqui tem uma, e o mais legal dali que tem na frente tem duas, é porque elas, além de tudo, elas não se ajudam, tá ligado? Tipo, você luta contra uma delas e a outra, tipo, caga. Uma tonelada, é bem engraçadinho, né? A gente vai dar aquela rasgadinha nas duas. Se os bobos ajudar, vai ser mais fácil ainda. É mínimo. Eu pensava que era tipo um boss isso aqui.
Easy. Certo? Como vocês estão vendo, faltam duas bandeiras. Uma bandeira pequena e uma bandeira grande. Segredinhos, vamos lá, que ainda tem mais segredinhos. Temos mais segredinhos. Aqui na caverna, você não vai pela direita, tá? Você vai pela esquerdinha. Vai bem pelo cantinho aqui, que os caras não vão te ver, nananã. Chegando aqui de longe, você já vai ver um bruxinho ali em cima. Você vai finalizar este bruxinho. Easy peasy. Já manda os bobos pra cima desse aqui. Porque tem um bicho na direita ali. Se você quiser, deixa os bobos batendo nele e bate no bicho da direita aqui, ó. Tá? Mas você vê que eu clurei o bicho, né? O bicho nem viria pra cima de mim. E agora a gente só ajuda os bobos a finalizar aqui a briga. Jogar um veneninho nele. Eu vou tranquilo, tá? Eu vou sem pressa. Vou levantar ele. Nananã. E é isso aí. Mais uma luta finalizada. A gente vai saquear esse treco aqui. E aqui vai ter uma porta. É, mano, a porta. Esse é o caminho. Como eles estão meio machucados, eu vou dar uma adiantada por aqui. Pega esse treco. Porque agora o certo era você já abrir aquela porta. Mas eles estão machucados, então eu vou matar esse bicho aqui antes. Deixa eu ver. Ah, não, não vai valer a pena. Porque a bandeirinha tá lá. Não, então deixa quieto. Então, rapaziada, vocês vão ter que encarar o segredinho. Ih, rapaz, esqueci o zip zap, hein? Perdão aí, amigos. Se tocar mais uma vez, eu peço mais desculpas ainda, mas eu não tenho muito controle. Porta. O que tem atrás da porta da esperança? Rapidão. Vocês vão ver agora. Do outro lado dessa porta tem... A galinha! Tá ali a galinha. Só que lembra que ela era nível 18? Agora, depois que você fez tudo isso, a galinha está... Nível 18, mas você também. Então vamos mandar eles pra cima. É um bicho mais chatinho de matar. Eu não gosto muito, mas os seus amigos vão dar uma bela canseira na galinha. Ela focou 100% neles ainda, pra melhorar minha vida, né? Então, vambora, deixa ela focar ali neles. Taquei bastante envenenamento nela, que ela é de raio. Ela tem um ataque mais chatinho, que é o ataque vermelho dela, tá? Mas nessa altura do campeonato, você tá no nível de pegar ela, né? Levantei meu brother. Ó, galinha, você desceu de andar, galinha. E a galinha tá morta. Você vai fazer o saque dela e tem uns saquezinhos interessantes aqui no campo de batalha dela, tá? Ali aquela bandeirinha que a gente pegou lá no começo, no esqueminha. E, mano, assim, ela é uma luta não tão fácil quando você tá, tipo, nível 12 e ela tá nível 18. Mas depois que o moral equipara, é muito bom. Vocês podem ver que eu fui pro nível 22 já de moral. Então, assim, a gente tá muito forte já pra enfrentar o boss. A gente já bateu o level cap ali. E agora a gente vai finalizar as últimas bandeiras do mapa antes de enfrentar o boss, tá? A gente voltou. Você vai ter mais uns carinhas aqui, ó. Beleza? É, o mais difícil deles é aquele grandinho ali. Então, o que que dá pra você fazer, ó? Manda o Guan Yu, manda o Zhang Fei. Foca nesse bobo. Cai no bobo. E aí é só dar uma canseira no bobo aqui, ó. É o seguinte. Vai ter mais um cara distraído ali. E aqui é o final boss, tá? Nossa, acho que não deu nem tempo, filho. E ali é o boss do mapa. A gente não vai enfrentar o boss agora, tá? Você vai recuar tudo. Porque a gente ainda não finalizou as bandeiras, né? Então você vai fazer a marcação dessa bandeira. Você vai avançar aqui pela direitinha. Certo? Pega o treco. E vamos enfrentar mais um tigrinho aqui. Tá sozinho. Easy peasy. Manda os bobos. Os bobos vão dar um grau nele. Eu vou dar uma canseirinha aqui só na magia mesmo. Ó a vida do bobo. Ó, o bicho, ó, nível 19. Só que meus amigos estão nível... O meu mais fraco tá nível 19, meu também tá 20 e nós tá 24. Percebe que, mano, que aquele negócio de Souls-like, de você tomar uma porrada e morrer, já não é real aqui mais? Beleza. Finalizamos. Todas as bandeiras do mapa feitas. Lootzinho garantido. Vamos pra boss fight. Boss fight meio fácil e meio complicada, porque ela mete uma mecânica no meio dela do nada ali que a gente vai ter que fazer. Primeiro de tudo, é um boss com elemental fogo, tá? Então, eu vou fazer aqui... É, vai ser, inclusive, a primeira vez que eu vou testar isso aqui. Não precisa, porque não é difícil, tá? Mas é, eu vou fazer um negócio que eu testei aqui. Vamos ver se vai ser legal. Eu vou mudar as minhas magias para magias de água. Então, eu vou colocar a lança de gelo. Opa, não. Essa aqui eu vou deixar. Eu vou colocar a... Postura da nuvem nem precisava, né? Porque, foda-se.
e armadilha. Eu queria colocar mais uma magia. Deixa eu ver se eu subi de nível suficiente. Eu acho que precisava de 6. Ah, não vai dar por muito pouco, que pena. Nível 6 eu liberaria uma terceira magia que ia deixar bem legal esse combate. Beleza. Ele é um chefe de fogo, então eu coloquei magias de água. Além do que, a gente vai colocar um equipamento que nos traga proteção de fogo, tá? Eu montei aqui um equipamento. Eu já fiz alterações nesse equipamento, depois a gente conversa sobre isso. Mas você vai ter acesso a esse equipamento logo de cara também. Mesmo... Não é o equipamento... pago lá, tá? É o capacete do Tenente General, certo? Que eu já tenho aqui no meu. É esse aqui mesmo, né? Não, só que eu tinha feito um... Eu tinha colocado um no favorito, peraí. Eu queria o outro capacete... Putz, tem um que eu favoritei, mas não tá aparecendo pra mim, que merda, né? Aqui, ó, capacete do Tenente General, esse aqui eu favoritei, beleza. E eu também tenho o... Eu tinha... Não é armadura? Ai, eu não lembro, eu tenho mais um do Tenente General, mano, mas comandante... Bom, resumidamente, você tá vendo ali na barrinha de resistências, né? O que você quer é resistência de fogo. Então, por exemplo, esse aqui, ó, o manto ritualístico do bruxo me dá resistência de fogo. Mas ele tira muito minha armadura, então eu prefiro não ter essa resistência, tá ligado? Eu acho que não é o manto, acho que talvez seja o braço. Deixa eu ver, mano. Comandante, turbante, ousadia, comandante... Não, então deve ser a perna. É, a greva de Tenente General, tá aqui, ó. Então, beleza. A de Tenente General, o legal é que a defesa dela é muito alta, tá? Você pegou no último mapa, no mapa do deserto lá, rodo, então é bem tranquilo e você tem defesa de fogo com ela. Então eu coloquei ataques de água. O foda é que a minha lança, ela não é muito boa pra água. Então o ideal agora seria usar a grande clava Polaris. Então eu vou usar. Vamos testar, foda-se. Vou mudar um pouquinho de arma, né? Que isso, cara? Por que eu teleportei? Que doideira. Beleza, tudo certo. Loadoutzinho feito pensando no boss, tá? Boss tá... E eu vou explicar a mecânica que ele tem no meio. Ah, sabe o que eu vou precisar também? Flecha. Ah, 4 dá. Beleza. E vamos lá pra boss fight. Olha, esse aqui voltou? Ai, que bobo. Beleza. Vamos ver o que acontece aqui nessa boss fight. Certo, você vai entrar na boss fight. Ah, uma boss fight legal. Logo de cara, dá tempo de você cravar no boss e mandar seus amigos bater, caso ele, pra eles não bugarem, pra eles não travarem no canto e tal, né? Então já... Ó... Ondas de fogo, você vai esquivar pra cima delas. Certo? E aí, vamos ver o que acontece se eu mando as bolinhas de gelo. Eu não sei o que vai acontecer. Em teoria, eu tenho que dar... mas não dá tanto efeito, não. Por mais que seja escola da água. Ó, ele dá magias de fogo. Ele não vai fazer nada comigo, ó. As magias dele estão todas fogo. Ah, só as magias que não ficou legal não, mano. Eu esperava mais das minhas magias. Filho da mãe. Beleza. Vocês podem ver aqui, mano. Seu duo, você tá nível muito alto. Então, assim, é bem tranquilo. Ô, cacete. Me pegou, ó. Vai me dar. Esse é o ataque que mais machuca dele. Minha resistência de fogo não ajudou tanto não, viu, mano? Tomei o mesmo que eu tomava com a minha armadura da ousadia, que nem tem resistência, mas tudo bem. É que também eu tô com uma arma que eu não gosto, mano. Prefiro lutar com a minha lança, né? Eu mudei tudo pra fazer essa boss fight. Não, porque você viu que, mano, não tem muito segredo, né? Mas tá machucando bem, mano. Tô sendo bem chatinho. Com o meu set normal foi mais legal. Tentei facilitar um pouco mais. Beleza, essa é a hora. Eu queria pausar. Pausa! Seguinte, tive que pausar. Vocês vão observar que vai ter um determinado momento que vai aparecer 3 barrinhas azuis embaixo do nome dele. Por que que apareceu isso? Porque ele summonou 3 bruxos, tá? Então, o que que você vai fazer? Se você tiver com seu espírito animal, você invoca o seu espírito animal aqui, tá? Ô, cacete! Então eu vou invocar, tá? E aí deixa seus amigos bater nele. Você vai focar nos bruxos, tá? E essa vai ser uma das poucas horas que ele vai mandar a magia vermelha dele, que é excelente você dar um counter. Mas é mais importante você matar os bruxos do que qualquer outra coisa. Podia mandar a vermelhinha, não vai mandar. Ele tá focado nos meus amigos. Beleza.
Acabei com os bruxos. Agora já era. Agora é praticamente só finalizar a luta. Eu dei buff na minha arma e na dos meus amigos, né? E já era. Finalizado. Só esse segredinho. A primeira vez que eu lutei, eu não me liguei que ele summonou esses bruxos. E aí eu quase morri. Não morri, mas eu quase morri por causa desses bruxos, porque ele fica bem bufadão. Matou os bruxos, fica muito fácil de matar ele. Você vê que o nível tá altíssimo. Mano, é um mapa que é feito pra ser fácil mesmo. O jogo te dá dois companions, uns inimigos, mas ele é cheio de armadilhinha, ele é cheio de esqueminha. E ele é bem legal porque esse mapa foi meio que me ensinou mais ou menos do processo de exploração desse game, né? Porque é uma exploração que ela é meio que mais linear, mas ao mesmo tempo não é. Tem algumas recompensinhas meio bosta, mas é isso aí, senhoras e senhores. Guia do mapa feito, esmirilhadinho, meia horinha. Se você colocar esse vídeo aí e jogar, não tem segredo, você vai fazer de boa. Todas as bandeiras, monstros, boss, tudo muito facinho. Já tenho no roteiro aqui o próximo mapa, mas eu vou esperar o feedback. Se o vídeo for muito mal, aí a gente corta o Wulong por aqui. Se o vídeo for bem, eu faço o resto. Fechou? Obrigado pelo carinho, vocês são incríveis. Eu tô me divertindo muito no jogo. Ele é bem tranquilo, mas ele é muito divertido. Ele é pouco complexo e muito divertido. E eu tô achando ele bem divertido, porque eu quero trazer esse conteúdo. Deixa o like, se inscreve, é nóis, tamo junto. Um beijo, até a próxima. E tchau!